Hoje o programa Bom Dia Ministro recebeu Marcelo Crivella da Pesca. Ele falou sobre o Plano Safra 2012-2013 para o setor pesqueiro, um projeto inédito no país. Serão destinados cerca de 6 bilhões de reais, próximo disso, para financiar aquicultores, a modernização da nossa indústria, a revitalização dos barcos. Nós vamos incluir o pescado no programa de aquisição de alimentos. Queremos dar preço mínimo, queremos dar seguro da safra, enfim, revitalizar todo o nosso setor pesqueiro.